Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amores. O canal Cléo Loyola de Xangô, né? Chegando aí os 100 mil inscritos nesse canal. Tenho 5 canais aqui na plataforma do YouTube, mas não consigo fazer vídeo em todos. Na realidade, estou fazendo pouquíssimos, né? Devido aí à agenda que é muito grande nos atendimentos de jogo de cartas e búzios e também muita macumba no rabo de quem merece, né? Principalmente no meu, né? Porque eu mereço fazer trabalhos que eu faço com Exu do Ouro, fazer entrega para minhas moças, né? Exatamente. E claro, para eles eu tranco a rua das almas. Gente, eu venho falar de um assunto muito sério aqui no nosso estado de Goiás, para o mundo inteiro. Mas antes, para você que não me conhece, eu me chamo Cléo Loyola, autêntica Fortex e macumbeira. Esse canal aqui, né, que eu trabalho com ele já há bastante tempo, mas praticamente não tenho colocado vídeo e vim trazer aqui para você algo que não tem nenhum outro canal. Somente nesse aqui vai ter daqui a pouco, é claro que vai estar em todas as outras plataformas. Se inscreve aí e ativa o sininho. Para você que quer um jogo de cartas, tá? Tá na promoção de R$ 100, tá? Jogo de tarô. Jogo de búzios, 150. Quer um trabalho aí especial, me chama. Estamos com megas promoções aqui no terreiro Império do Seu Trancão das Almas, tá? Olha só esse adoçamento, ó, agarradinho em mim, hein? R$ 100, tá bom? Olha só. Trabalho de coração. Para escrever aí, ó, o nome dele ou dela no coração, tá? Escrever o seu no coração dele ou dela, pra ele ou ela só pensar em você. Também R$ 100. Tem esse aqui que é maravilhoso, ó. A mansa corna, né? A mansa mesmo, hein, meu povo? Pensa no corno que fica mansinho, mansinho. E outros mais a partir de R$ 100. Olha, esse trabalho aqui pra mim é maravilhoso, que é a cruz do desespero, ó. Pra ele ou ela vir aí desesperado atrás de você. A cruz do desespero. Também que é o adoçamento na promoção de R$ 100. Temos amarração a partir de R$ 500, viu? E também amarração com corte a partir de R$ 1.000. Todos os nossos trabalhos a gente envia os vídeos pro cliente e atendemos o mundo inteiro através do WhatsApp. A consulta também é através do WhatsApp, da chamada de vídeo, tanto de búzios como de cartas. Gente, uma das entidades que eu recebo, a incorporação do seu tranca-rua das almas, né? Seu tranca-rua das almas, que tudo a mente começou desde o momento que ele pegou na minha mão, juntamente com a Maria Quitéria. E uma das suas vindas aqui esse mês, ele me pediu para passar um recado pro povo em relação ao estado de Goiás, né? Nosso estado de Goiás já tem bastante tempo que não chove, tá? Viu? Isso aqui é uma previsão? É uma previsão diferenciada, que a gente faz previsão com as cartas, tem gente que faz previsão com os búzios. Eu estou passando uma mensagem que o meu mestre Tranca-Rua das Almas me passou. É o meu mestre, sim, o meu guardião, tá bom? Então respeito bastante com ele o que você vai postar aqui embaixo, tá? Pra mim não te bloquear aqui nesse canal. Só apenas um aviso, viu? Então vamos lá. Seu Tranca-Rua que me passou, né? Que no estado de Goiás vai vir uma chuva muito forte, como não teve nos últimos anos, tá? Muita gente que vai, infelizmente, partir, viu? Que vai ser, como se diz, uma enxurrada muito grande de chuva. E que vai ter muita lama. Vocês lembram de Brumadinho? Que vai ter um local aqui no estado de Goiás que vai passar pela mesma situação que a cidade de Brumadinho passou. Muita lama, muita chuva. Para as pessoas se apegarem muito a Deus. Para quem pensa que a entidade do respeito a Deus está muito enganada. Ele sempre fala muito em Deus, tá? Para se apegarem a Deus, o grandioso Deus de Israel. Para orarem. Porque o que tá para vir por Goiás e pro resto do Brasil, tá? Vai ser momentos difíceis. Agora no mês de dezembro, janeiro e fevereiro. Povo do estado de Goiás, orem. Que o meu mestre, meu guardião Tranca-Rua das Almas, disse que vai ter muita morte, muita gente desabrigada aqui no estado de Goiás. Que a chuva que estão para vir por aí é como nunca realmente houve há anos aqui no estado de Goiás. Muita casa sendo derrubada, entendeu? Ruas alagadas e muitas pessoas desabrigadas. Por causa que as casas aí, por causa do vento, da chuva, né? Vão estar aí, como se diz, se desmontando. Então vamos ficar em alerta, né? Orando, clamando a Deus, para que realmente essa situação não venha a acontecer, porque a oração tem o poder para isso, né? Mas como ele diz que vai acontecer, geralmente tudo que o seu Tranca-Rua das Almas diz, passa aqui para nós do terreiro perto do seu Tranca-Rua das Almas, acontece. Eu senti de vir aqui no canal falar para vocês, tá? E não é só na cidade de Goiânia, Goiás. Aqui tá muito quente. Aqui faz meses que a gente não vê uma chuva boa mesmo, né? Nosso estado, que é o coração do Brasil, um estado maravilhoso, mas que vai vir tempos difíceis e as pessoas que se preparem para a onda de doença que realmente vai estar vindo aí já no início desse ano,
por causa dessas fortes tempestades, não só aqui no estado de Goiás, mas do Brasil inteiro, tá? Doenças que infelizmente muita gente vai desencarnar e pelo jeito não vai voltar tão cedo, viu, meu povo? Então, oremos, clamemos, que Deus possa abençoar cada um de vocês, tá bom? Que Jesus cada dia entre na sua casa. Deus está lá em cima e as entidades aqui embaixo para nos ajudar. Tranca a Rua das Almas, que é o meu guardião, o meu mestre, ele que me pegou no fundo do poço, né? Juntamente com a minha moça, minha pomba gira, Maria Quitéria. Temos aí o seu Zé também, tá? Maria Redonda, que me abraçou fortemente, tá? Que é a preta velha que eu recebo, viu? Da falange dos pretos velhos, viu? E aqui a gente cuida muito bem das nossas entidades com muita fé. Clalanhola, você saiu da igreja, virou macumbeira, você não acredita mais em Deus? Acredito sim em Deus, e muito. Mas acredito sim na espiritualidade que ele deixou aqui na terra para nos ajudar. Não é? A própria Bíblia diz que não cai uma folha de uma árvore se não for permissão de Deus. Então tudo é a permissão de Deus. E para você que não conhece realmente o espiritismo, vamos lá, a religião da Quimbanda, que eu trabalho mais com a Quimbanda, né? Quimbanda cruzada aí com a Umbanda. Procure a conhecer antes de ficar falando asneira, antes de ficar falando merda, entendeu? Procure conhecer um pouco mais. Eu pelo menos acredito muito em Deus e as entidades nos ensinam cada dia mais a respeitar a Deus. Infelizmente, pessoas não respeitam Deus e muitas vezes querem colocar a culpa até mesmo naqueles que já foram, né? Que é os mortos. Pra quem não sabe, eu falo com os mortos. E é ótimo, são bem melhores do que muita gente que tá aqui viva, tá? Bem melhores mesmo, entendimento? E a espiritualidade, ela vem pra isso aqui, ó. Pra pessoa crescer como eu cresci. Pra pessoa melhorar espiritualmente. O seu mental, como eu mudei. Não só em relação à vida financeira, que mudou sim bastante em toda a minha família, mas pra uma evolução diferenciada, tá? De crescimento, de melhora, de aprendizado. Que o maior burro é aquele que não quer aprender, aquele que não quer crescer, entendeu? Cai, não consegue se levantar. Cai de novo, não consegue se levantar. E mesmo assim ainda quer derrubar uma multidão de gente. Eu tô aqui pra ajudar, tá? Mas é claro que tem que me pagar, porque de graça, meu bem, nem injeção da testa, tá bom? Jogo de cartas R$100, jogo de bus R$150. Pra você que tá me vendo aí agora, e também trabalhos espirituais aqui, muitos. Temos trabalho também com o Exu do Ouro, que é maravilhoso, tá? Aquela promoção de R$150. Vim trazer essa mensagem do meu mestre Tranca Rua para o nosso estado de Goiás. O povo aqui se prepararem, tá? Apagão que já tá tendo, que ele já avisou que ia ter, viu? Vai tá tendo mais ainda no estado de Goiás. E as fortes chuvas que vão deixar muita gente desabrigada. E uma localidade aqui no estado de Goiás, que ela vai, né, desabar e vai parecer com a cidade de Brumadinho com muitos mortos. Beijo pra vocês, oremos e macumbemos.